Com certeza, antes de você pegar o seu pet, você já passou por algumas preocupações. Medo de xixi no lugar errado, medo de destruição dos móveis. E é por isso que eu resolvi nesse vídeo falar um pouquinho de como prevenir que o seu cachorro destrua sua casa, tornando assim sua casa um pouco menos suscetível ao ataque dos filhotes. O seu cão vai procurar sempre atenção e distrações no seu dia a dia. E se não vier de você a distração, ele vai procurar as coisas que ele mais gosta. E isso vai ser pé de cadeira, vai ser seu sofá, sua cama, sua casa inteira. Ele vai usar sua casa como distração. Então a primeira dica que eu dou pra vocês é: dê a distração que vocês querem que seu cão tenha. Um brinquedo, comida, petisco. Então a melhor forma de fazer isso é espalhar diversos brinquedos pela casa, esconder alguns petiscos em alguns pontos estratégicos da casa. Tudo isso vai fazer com que o seu cão tenha distração suficiente e ele não vai querer destruir sua casa em contrapartida. Também é muito bom não deixar perto do pet as coisas que você não quer que ele destrua, como chinelo, sapato. Isso é, você vai deixar num lugar estratégico da sua casa sempre, e toda vez que ele tentar se aproximar, tentar pegar esse objeto, você já vai ter alguma armadilha ali pronta para ele saber que aquilo lá não é certo. Pode ser um borrifador de água, pode ser algum chocalhozinho, que toda vez que ele mexa ali, caia, faça barulho e aí ele tenha medo daquele lugar. O susto e a bronca, às vezes, são muito importantes para o seu cão aprender que não pode fazer aquilo. Então existem alguns produtos no mercado que são exatamente feitos para isso, para dar um susto momentâneo no cachorro, para ele saber que aquele lugar ali não é o lugar desejado que ele esteja. Também é legal você ter alguns brinquedos específicos para quando você não estiver em casa, sendo que esses só vão ser apresentados para o cão exatamente no momento que você vai embora, para ele saber que ele recebe um brinquedo especial, um brinquedo que ele gosta mais, no momento que você vai embora, e assim ele não se sente tão solitário durante a sua ausência. Existem alguns produtos no mercado também que servem como repelentes. Isso é, o cheiro desse produto não agrada ao olfato do cão. Ou seja, o cachorro prefere nem chegar perto daquele móvel, daquele item, daquele objeto que vocês não querem que ele chegue perto. E lógico, um cachorro que recebe atenção naturalmente do seu dono, um cachorro que sai para passear em diversas horas do dia, um cachorro que vai passear em diferentes lugares durante os passeios, um cachorro que conhece outros cães durante o passeio, não vão ter essa necessidade de destruir a sua casa. Porque ele já tem a sua atenção, ele já tem todas as necessidades dele feitas em outro lugar. Então pratique mais isso com o seu cão. Tente levar ele mais vezes para passear, tente levar ele em diversos lugares para passear. O enriquecimento ambiental do cachorro ajuda demais nesses probleminhas. A maioria dos problemas comportamentais dos cães são resolvidos dessa maneira, simplesmente melhorando, enriquecendo o ambiente. Galera, e o seu dog no Trato do Cão dessa semana vai ficar com o Marley. Esse Golden Retriever bonitão aqui de 2 meses, ele veio lá de São Paulo e o seu proprietário é o Pedro Felipe. Parabéns, Pedro! E se você quer mandar a foto do seu dog para aparecer aqui nos vídeos do Trato do Cão, é muito simples. É só enviar a foto lá para nossa fanpage no Facebook, com nome, idade, raça, o nome do proprietário e onde vocês se encontram, o local onde vocês se encontram. Certo? É muito simples. A foto que tiver mais likes aparece aqui com a gente no nosso vídeo. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do tema do vídeo de hoje. O Trato do Cão tá crescendo, espero que esteja ajudando demais vocês, porque vocês estão ajudando demais a gente. Beleza? Valeu, galera. Até semana que vem. Tchau, tchau.